relativiza física na cultura. O fato de sempre existir um meio que seria livre para propagar depois, diz simplesmente que essa onda que termina nesse ponto, ela não pode simplesmente parar. Ela não pode simplesmente ter um nó naquele ponto. Ela tem que, basicamente, continuar a vibrar como se fosse uma ponta de uma corda livre. E essa onda tem que existir no extremo além daquela ponta. Então, se a gente olhar esse cara de perto, isso daqui representa uma outra figura muito mais interessante. Essa é a mesma ponta que eu acabei de falar lá da fibra, e o lado de cá é o lado que representa, vamos dizer, o ar. E eu posso, na verdade, ver que eu tenho aquela oscilação que a gente tinha lá de uma onda que é reto-refletida, mas o que existe do lado de cá não é uma onda que propaga. Essa onda, na verdade, tem um nome relativamente fácil de associar, que corresponde a uma onda evanescente. Ou significa que ela, ao invés de propagar naquela região, a única coisa que pode acontecer com essa onda é oscilar no espaço, mas ela não pode gerar nenhuma onda que propague além dessa direção. E mais interessante ainda é que eu posso testar essa região, ver se realmente existe ali uma onda, alguma coisa oscilando ou não. É só novamente aproximar aquela carga teste daquela região ali do espaço. E eu vejo mesmo que se eu aproximar alguém daquela região, eu vou oscilar a carga e vou ver de novo esse conjunto emitindo luz. Essa distância que a gente acabou de falar, ela é muito menor do que o comprimento de onda da luz. Então eu usei um truque. Eu usei, na verdade, o fato de não ter uma onda periódica, mas agora o fato de ter uma onda que decai exponencialmente, radicalmente, a partir daquela fronteira. Então, essas distâncias, que são muito menores do que o comprimento de onda agora, vão permitir localizar aquela fonte. Aquela carga que está bem próxima da superfície pode ser localizada justamente, simplesmente por eu aproximar a ponta de uma fibra da região de uma carga agora. E eu vou ver, na verdade, essa carga irradiar a luz novamente. Há muito tempo atrás, um pesquisador chamado Ernest Abbe, ele era um físico que trabalhava na área de ótica em Jena, e ele trabalhava basicamente em melhorando sistemas óticos. E um dia ele foi contratado por esse segundo senhor aqui à direita para melhorar aquele instrumento que vocês conhecem como microscópio. Mas não só melhorar, foi dada a tarefa para o Abbe determinar qual é o limite de imagem que poderia ser desenvolvido para um microscópio óptico. Afinal, esse era um produto que precisava ser dito, porque afinal a imagem teria um limite para se conseguir através de um microscópio. Então, essa segunda pessoa daqui, vocês conhecem o nome talvez, era o Carl Zeiss, que fabrica os componentes óticos e microscópios que vocês conhecem. O que o Abbe determinou foi exatamente essa condição daqui. Dada, na verdade, uma lente qualquer, se você incidisse uma onda sobre essa lente, seria, na verdade, limitada a posição que ele chama, aquela quantidade delta x, é a região espacial que seria paralela àquela região da lente, qual seria o menor tamanho, qual é a menor distância entre dois pontos que eu poderia diferenciar nessa construção. E o Abbe foi bem claro em determinar que, usando essa condição de que existiria uma onda incidente numa lente, o que determinaria basicamente seriam três parâmetros: o comprimento de onda que você usava,
o índice de refração, onde esse objeto está imerso, ou seja, a velocidade de propagação da onda, onde esse meio está imerso, tá certo? E o ângulo dessa abertura que a lente proporciona para luz chegar nesse ponto. Quanto maior esse ângulo, maior a resolução. Quanto menor a velocidade que a gente também tivesse para a onda propagando, ou seja, quanto menor o comprimento de onda naquela região, também seria o limite da resolução. E com isso é que muitas vezes a gente se baseia em dizer que esse é o limite da imagem de campo distante. Ou seja, usando um campo que propaga a uma longa distância, esse é o limite que seria possível de se fazer imagem com luz incidindo sobre um objeto qualquer. A gente já descobriu que se eu usasse aquela ponteira nanométrica e aproximasse daquela região lá nanométrica, agora eu vou gerar luz se eu fizer aquela varredura. Mas a distância, ou seja, chegando com luz a longa distância, aparentemente eu não consigo fazer isso. Mas agora esse segundo senhor aqui, esse romeno, esse físico romeno que é o Stefan Hell, ele teve uma pequena ideia muito simples que eu acho que vocês vão achar bem interessante. Ele teve a ideia de fazer o seguinte, ó. Ele pegou simplesmente a ideia de um microscópio convencional. Ele montou, na verdade, um sistema muito parecido com um microscópio. O que vocês estão vendo logo depois da lente, esse retângulo aqui, é a amostra onde é projetado um feixe incidindo. Esse é o tamanho daquele mesmo spot que a gente viu em verde agora, só que visto de frente, certo? Visto uma vista superior daquele spot que tem aquele tamanho delta X, tá certo? O que foi feito aqui? O que é colocado aqui é que essa fonte de excitação ilumina aquela região. Ela é a fonte que tem o comprimento de onda lambda e que incide naquela região espacial. Até aí, se eu colocar naquela região espacial uma molécula que faça a mesma coisa que a nossa roupa faz quando a gente ilumina com luz negra, que se a gente entra no ambiente ela floresce na região do azul, essa fluorescência pode ser observada simplesmente naquela região central ali dentro, tá certo? Eu vejo que a molécula vai fluorescer naquela região do meio ali, onde eu estou excitando a amostra. Mas agora a ideia daquele senhor foi simplesmente usar uma segunda fonte. Usa uma segunda fonte que a função dela é fazer um truque sobre aquela molécula. Olha só o que ela vai fazer. Ela, na verdade, incide exatamente sobre aquela região do feixe de excitação e ela tem um pequeno truque. Ela, na verdade, vai fazer aquilo que a gente chama de depleção. Ou seja, toda molécula que eu queria fazer a fluorescência, se eu iluminar com essa segunda fonte, eu simplesmente cancelo a emissão dessa molécula. Toda vez que eu iluminar com essa segunda fonte aquela região dali, as moléculas simplesmente não vão mais fluorescer. Por quê? Porque a função dessa segunda fonte é desexcitar, ou seja, tirar essa molécula, ou seja, roubar essa energia dessa molécula e não permitir que ela floresça. Se eu faço isso e coloco o feixe exatamente em cima daquela região, essa região amarela some completamente. Tá, mas isso não tem utilidade, a menos que eu, na verdade, use um truque. Que eu coloque na frente do meu feixe uma máscara que tem a seguinte função: abrir um furo no meio desse meu feixe que era perfeitamente circular. Então, antes eu tinha um feixe, como aqui está na parte inferior da imagem, eu tinha um feixe que era um feixe que excitava verde a amostra e eu via a fluorescência em laranja. Agora que eu coloquei o meu segundo feixe,
que tem esse perfil de uma rosquinha, e é assim mesmo que ele é denominado. Ele é um feixe de rosca, tá? Ele tem um zero no meio, e o que ele faz é, se eu aumento a intensidade dele, cada vez mais eu diminuo o número de moléculas que vão emitir fluorescência. Isso significa que a região da onde a gente pode ver a fluorescência aparecer é cada vez menor. E tem uma influência bem simples. No início, a distribuição da fluorescência é essa curva laranja que a gente está vendo aqui embaixo. Mas à medida que eu ligo esse feixe que promove esse apagamento da fluorescência, a região onde eu vejo a fluorescência cada vez diminui mais. E ela vira, na verdade, uma região, de novo, muito menor do que o comprimento de onda. A imagem da esquerda foi obtida simplesmente sem o feixe que a gente tem lá, que promove esse apagamento da fluorescência. E a imagem da direita é exatamente a mesma, o mesmo objeto, só que agora com esse segundo feixe ligado. Só para vocês conseguirem perceber aqui, cada, na verdade, esferinha que aparece aqui é resolvida, né, como objeto individual, tem 40 nanômetros de diâmetro aqui agora. Quer dizer, cada bolinha dessas tem 40 nanômetros de diâmetro. O que significa que na figura anterior a gente obedecia aquela lei de Abbe. Lá era impossível fazer uma imagem menor do que lambda sobre 2. Você acompanhou a palestra Nanoótica, uma questão de espaço para a luz, do professor Ricardo Rego Bordalo Correia. Obrigada pela companhia e até a próxima!